Cadê o Chris Hackett? Cala a boca. Uau, que rude. Gente, ela matou a Kaylee. Eu já expliquei o que rolou. Caitlin, o que eu faço? Ah, uau, isso é que é mostrar liderança, hein? Falei pra calar a boca. Sem chance, eu tô fora dessa. Isso é com você, cara. Só, pense no que aconteceu essa noite, tá? Só falo isso. Peraí, você disse que ouviu uma mulher chorando? Quando fugiu? Por quê? O que você sabe? Ele tá falando daquela história de fantasma, né, Caitlin? Isso não é uma história de fantasma, é um filme de monstro. Só que é pra valer, e vocês estão no meio dele. O seu bracelete. Tá fazendo o quê? Só quero ajudar. No pior dos casos, isso deve te dar uma chance de lutar. Isso vai matar eles? De vez? É. Mas e se for o Nick ou outra pessoa? Como eu disse, no pior dos casos. Ryan, abaixa essa porra antes que você machuque alguém. Então... vamos lá. Onde o Chris Hackett mora? Quando não tá no acampamento? E por que acha que eu sei disso? Ah, vocês são os monitores, né? Passaram 2 meses aqui. Ele não tá no abrigo do porão e caçar ele na floresta não tá dando em nada. Eu tenho que começar por algum canto. Acho que naquela casa estranha, na floresta. Cara! O quê? Já pensou em, sei lá, não matar ele? Ah, eu tô pensando em não matar você. Quê? Olha, quando o sol nascer, eu vou ter que esperar até a próxima lua cheia. O Max também vai, e todos que ele mordeu. E como isso é problema nosso? Por que não pergunta pros seus amigos na floresta? E não esquece do Nick, cara. Tá bom, se chegar perto, vai ter água fria em vocês. Ryan, vamos sair fora. Eu tô ficando sem tempo. Se eu não conseguir achar o Chris Hackett, um monte de gente vai acabar se machucando. Eu vou com você. O quê? É isso aí. Eu vou provar que o Chris Hackett não tem nada a ver com isso. Ele queria que a gente ficasse aqui hoje pra proteger a gente. Não ligo pro que acha. Nem eu pra você. Cala a boca. Tá, faz o que você quiser. Você viu o que aconteceu com o Nick? Ele foi mordido. Vai ficar tudo bem. Aquela viatura roubada, cadê ela? Joguei no lago. Por quê? Era uma viatura roubada. Você vai ter que consertar a minivan. Vai pra um lugar seguro. Tem quanto tempo? 1 hora ou 2, eu não sei. Não é bem uma ciência exata. Melhor a gente ir logo. Tem certeza que esse é o caminho? Deve ser, é. Deve ou com certeza? Eu tenho cara de guia turístico? Você já veio nesse lugar? Então, não. Pera, isso é sério? Eu conheço tanto quanto você.
Conhece bem o Chris Hackett? O Sr. H? Conheço sim. Assim como conhecia bem esse caminho? Quando eu vim pro acampamento pela primeira vez, eu tava com uns problemas e ele me ajudou. Ele é um cara legal. Não conhece ele como eu. Não conhece mesmo. Tá bom, credo. Puxa saco. Por que você é assim? Olha, acho que ninguém conhece alguém, não de verdade. Bom, eu conheço o Sr. H, e ele nunca faria mal pra gente. Eu sei com certeza que ele não é tão legal quanto você acha. Tudo o que ele faz é pra ajudar, por isso esse acampamento existe, pra ajudar as crianças. É, eu não duvido. Sabe o que eu tenho que fazer, né? Eu sei. Mas só se não der pra falar com ele. Se não tiver outro jeito. Pode ir. Olha ela aí. A casa dos Hackett. Então, ele mora numa mansão de caipiras com a família caipira no meio do mato? Olha só esse lugar! Não, mas a mãe dele mora aqui, eu acho. Nunca fui lá, mas... Se a gente quer respostas, esse deve ser o melhor lugar pra começar. Mas, peraí, como é que a gente entrou? Como assim? Como a gente entra nessa casa? Olha, essa é uma boa pergunta. Talvez não dê. Olha, eu sei que o Chris é seu amigo. Se tivesse outro caminho, eu falava, né? Claro. É. Laura. O Chris é um cara do bem. Isso aqui não é sobre bem e mal, Ryan. Mas como você pode ter certeza? Se eu deixar minha consciência me parar agora, tudo só vai ficar bem pior pra todo mundo. Pode acreditar, se tiver outro jeito, eu tô dentro. Pra onde você tá indo? O tempo é curto, lembra? Deve ter alguma entrada em algum lugar. Eu te peguei! Cuidado, tá cedendo. Ai, puta merda! Você tá legal? Laura! Água! A fera nada teme, exceto águas claras. Ai, não. Laura! Jesus, Maria e José! Opa, peraí. O que tá fazendo? Relaxa, olha. Que olhos grandes você tem, vovó? Ah, não brinca! Dá pra ver o amarelo nos meus olhos? Defina amarelo. Merda. A gente não tem muito tempo. Ouviu isso também? É ela. Quem? A bruxa, de Hackett's Quarry. Parece que tá espantando a gente. Ou guiando.
Será que alguém ouviu? Não, não tem como. Esse lugar não foi aprovado pela segurança. Assim, se a segurança aceitar caindo aos pedaços, então eu acho que tudo bem. É melhor continuar andando. Cuidado, nossa. Só esse lugar. Ai, merda! Ai, como um sanduíche cairia bem agora. Ai, para de ser estranha. Eita porra, isso é alto. Uau. É uma queda e tanto. Mas e aí, qual é a sua? Como assim? Esse lance de cara solitário e misterioso, isso não combina com o negócio de ai, eu adoro meu acampamento. Então eu não sou padrão, é isso que tá dizendo? Que padrão seria esse? Nenhum, esquece. Você sempre faz isso? Isso o quê? Começa uma conversa e aí depois volta direto pra dentro da sua concha. Talvez eu não queira mais conversar com você. Ah, uau, encantador. Você tá solteiro, não tá? Tô. Por quê? Por nada. Por aqui. Tô vendo uma luz. Ou fica parado aí. Você decide. Tem alguém comendo espinafre. E aí? Quem vai entrar no túnel do pesadelo primeiro? Você ou eu? Parece ótimo. Cuidado. Farpas. Obrigada, eu tô bem. Parece que achamos a festa. É álcool, da época da lei seca. São túneis de contrabando. Então essas bebidas já têm quase 100 anos. Devem estar boas. Boas? Tá mais pra vintage. Então os Hacketts faziam bebida clandestina. Faz sentido. Deve ter mudado de ramo quando a pedreira fechou. Vamos, sem viagem no tempo. Você acha que é a saída? Ai, não sei, eu tô completamente perdido. É, eu também. Vamos?
Que porra aconteceu aqui? Nada de bom. Vamos continuar. Não é seguro. O Sr. H vai ficar uma fera. Olha, na verdade, se metade do que a Laura disse for verdade, tô pouco me fudendo pro que o Sr. H acha. O que aconteceu com o Jacob e a Emma? Provavelmente nada. Eu espero. A gente vai atrás deles? Mira, avisar? Eu acho que o mais seguro, o mais responsável é procurar ajuda. Certo. Depois a gente volta pra buscar eles. E o Nick? E o Nick? Pera. Que foi? Tem alguma coisa aí? Eu não sei. O que foi isso? Eu... Jacob! Emma! Será que... acha que eu devo abrir? É com você, amigão. Merda! Pode! Ai, meu Deus! Espera! Me desculpa! Dylan, me desculpa! Eu não sabia que era você! Eu tava muito assustada! Eu achei que... Não é pimenta! O quê? É aromatizante. Ah. É. Eu só achei isso lá na van. Ela tava na delegacia esse tempo todo? Loucura, né? Todo esse tempo, nós nos divertimos no verão. Sem nem saber. Nossa. Beleza. O motor tá todo ferrado. Mais boas notícias. Olha, se eu pudesse invocar um carro do nada, eu faria isso. Peraí. Talvez eu possa. Beleza. Ela enlouqueceu. Tem um ferro velho na estrada. Se precisamos de um carro, vai que tem um por lá. Não parece muito provável. Dylan, qual é? Eu preciso de você. A gente precisa. Tá. Beleza. E mais uma vez, o Dylan corre risco mortal para salvar seus colegas de trabalho. O que exatamente a gente vai fazer? Tipo, a van é legal, mas não é nenhuma fortaleza. Bom, tem um abrigo embaixo do chalé. Lá deve ser seguro por enquanto. Beleza. Abby, vem comigo. Boa sorte. O que foi isso? Hã? O que foi isso? Ah, não é nada. Temos convidados lá embaixo. Não queremos mais sangue em nossas mãos. Fala baixo. Fala baixo você.
cuidado. Eu tô bem. Tá vindo ali da frente. Jacob. Ei, é o Ryan. Porra, o que aconteceu contigo? Peraí, Ryan, não. Mãe, o que estava fazendo com eles lá embaixo? Não é nada. Agora eles estão seguros. Exatamente como tentamos fazer a noite toda. O que foi isso? É engraçado pra caralho. Cala a boca. Puta merda. Olha, você tem que me tirar daqui. Como? É sério, tá cara. Eletrificada. Tá, olha. Tem uma caixa lá no canto da sala. Eu acho que é o controle das grades, sacou? Eu vi um velhote. O cara da floresta. Ele tava usando ela. Por que você veio aqui, Travis? Devia estar com os outros. É como eu digo, ficamos a noite toda tentando proteger as crianças. Mãe. É a Kaylee. Ela morreu. Não. Os meninos estão trazendo ela. Sempre soube que você tinha um parafuso a menos na cabeça. Ela não morreria assim. Bala de prata. Ela morreu, mãe. Não. Que droga. Não. Não, não. Não, não. Não a minha neta. Não minha netinha, não minha pequena Kaylee, não é a Kaylee, minha netinha! Kaylee, não, seu merdinha! Não minha pequena Kaylee! Como você pode? O que você fez com ela? Morderam você? Ela é louca. Peraí. É ele. Pensa bem. Por que iam prender ele numa jaula? Então quem é esse? Quem é ela, porra? Ela tá no comando. Você já se enganou uma vez. Pode até ser o Nick. O seu amigo? Ei, escuta, tá. Eles disseram que acharam dois de nós. Seja lá o que isso quer dizer. Quem quer que seja ele, não vai sair daqui. Lembra? Temos que ter certeza. Ei, você prometeu. Ryan. Ryan. Você tem que me tirar daqui. É sério, cara. Como foi que alguém arrumou uma arma com uma bala de prata? Era minha. Eles pegaram! Eles pegaram! Seu idiota de merda! Mãe. Ah, droga! Seu idiota de merda, imbecil! Sai daqui! Saia de perto de mim! Seu merdinha. Eles estão perto. Ok. Ok. Tá legal? Me ajuda aqui. Ok, então... Você tem que... abrir a minha porta... e aquela ali. E com certeza não a outra. Ah, legal. Valeu, detetive. Vai tomar no cu. Tô tentando ajudar. Não, vai você. Eu quero ajudar. Cala a boca. Cala a boca. Tá, tem um painel... ali na parede. Tipo uma caixa, sei lá. Deve dar pra usar os botões pra isolar cada uma das jaulas. Tá. Aguenta aí. Tá bom. Thank you.
Isso aí. Agora é só do meio, cara. Não fode tudo. Eu consigo. Se concentra, cara. Vai. Ryan, fecha a porta! Ryan, fecha a porta! Merda! Ai, Ryan, seu idiota de merda! Ai, merda! Adivinha quem é? Ei! Solta ela! Ei, mãe! Manda o Bob aqui! Her beauty is a tiger. Be careful, make sure that she doesn't bite. Her beauty is inside her. That's why I need to find the key tonight. When I say yes, you say no. De novo. Sentiu minha falta? Com sorte, você trouxe mais algumas das minhas cartas. Vamos dar uma olhada? O Imperador. Autoridade, paternidade, estruturas criadas para caírem, não é? Os fortes caem e os impérios vão junto. Deixe que sangrem. Deixe eles se matarem. Deixe que apodreçam. Detalhes? Vá. Ainda tem. Tome cuidado, tome muito cuidado. Já foi lá antes? No Ferro Velho? Não. Vi a placa no caminho para o acampamento. E se a gente fosse andando pela estrada? Não é a estrada principal? Não, isso é propriedade dos Hackett. A estrada principal fica uma milha pra lá. Como é que eu sei mais sobre tudo isso do que você? Cala a boca! Então é mais uma hora de caminhada pra estrada principal e depois mais umas 3 ou 4 horas até o próximo... sei lá o quê. É. O que é que foi isso? Vamos continuar. Tá. Então, Ryan e Laura, né? Ah, cara... Será que tinha alguma coisa rolando ali? É, certeza. Rolou uma química. É, eu sei, mas eu não consegui sacar se era a química do mal ou a química sexy. Com certeza era a química sexy. Mas ela já não tem namorado. É, mas é Ryan. Não que isso importe. Ele já saiu numa aventura perigosa com a senhorita Mistério. Como é que compete?
As coisas estavam indo bem lá na fogueira. Eu tô ficando doido, alguma coisa ia rolar. Sempre tem o ano que vem, né? É, mas vamos passar por esse antes. Mas nem importa mais mesmo, parece que descobrimos o tipo do Ryan. Confiante e heróica. Com um tapa-olho. Piratas? Vai que a perna de pau tremeu, né? Pronto. É um sensor de movimento. É de boa. Eu acho. Ih, a moda steampunk tá de volta. Vem, por aqui. Que a gente faz agora? É. Eu acho que a gente fica à vontade, né? Vamos preparar umas bebidas, dar uma olhada na TV. Não? Por que você é sempre tão positiva? Ai, porque sempre me pergunta isso. Ah, eu tava falando da sua confiança, não de... O que você tá fazendo? Ai, sei lá, Eu não gosto de ver alguém triste. É por isso que você faz videozinho pra internet? Videozinho pra internet. Seja lá como chama. Sabe, as pessoas acham que os influenciadores só querem atenção e... Talvez seja assim, no começo. Mas... Depois de um tempo, tipo, que diferença faz ter 1.000 curtidas de aleatórios ou 100.000 curtidas de aleatórios? Mas as pessoas riem comigo. Eu finjo ser burra e elas riem. Talvez então eu seja burra. Ou talvez eu goste de fazer as pessoas rirem. Nada de errado nisso. Olha, foda-se essa noite, né? É. Qual é? Quero te ouvir dizer. Foda-se essa noite, que ela se foda até de manhã. Me larga! Calma, mãe! Me larga, sua bruxa velha! Eu vou estourar sua cara! Ah! Puta! Todo mundo se acalma! Não pode atirar no que não vê, querida! Te peguei! Vai pagar pelo que fez com a minha Gable! Me solta, porra! Parem com isso! Constance. Mas que porra tá acontecendo aqui? Acorda. Acorda. Querida, vamos. Acorda. Acorda. Ela morreu. Bobzinho? A mamãe morreu. Não. Não. Chega de... Já chega de proteger Travis. Ah!
Isso não é bom. Eu tô perto. Espera. Câmbio. Você não pode se esconder de mim na minha casa, verme! Seu cuzão!